Todos os dias eu acordo com vontade de desistir de todos os meus projetos. Todos os dias eu acordo com algum plano para não fazer nada do que eu tenho que fazer. Mas tudo dura até o meu primeiro passo, até a minha primeira ação. Eu nunca ensaiei muito para criar o Avec Elisa. Eu apenas comecei e hoje ele é o que é, tem o tamanho que tem. Sempre que eu me despeço do meu filho, ou coloco ele para dormir, para poder trabalhar, me aperta o coração. Eu queria poder passar mais tempo com ele, mas eu não posso. Em contrapartida, faço com que todo o tempo que eu passo com ele, cada segundo, cada minuto, sejam os melhores minutos da minha vida e da vida dele, da vida da minha família. Antes de dormir, com a cabeça no travesseiro, eu só agradeço. Agradeço principalmente por não ter desistido de nada no começo do dia. Eu agradeço pela vida que tenho, pelo filho que eu tenho, pelo privilégio de ser mãe, pelo meu marido, pela minha família e por ter tantas pessoas incríveis dentro do Avec Elisa, tantos alunos quanto as pessoas que trabalham com a gente, sempre por perto. Eu tenho a melhor equipe, os melhores alunos e seguidores que se pode ter na vida. Somos treinados, programados para não realizar os nossos sonhos. E só de saber disso já me permite não parar de sonhar. E são os sonhos que me mantêm em movimento e não me deixam desistir. Não me deixam parar e tudo isso está só começando. Eu quero realizar cada um deles. E você? Até onde você vai por um sonho? E quais são as desculpas que você arruma para não realizá-los? Eu sonhei alto para poder te estender as mãos aqui desse lado, para estar com você quando você decidir se levar adiante o seu sonho. E aí, me acompanha nessa jornada? Música.